Mano, volta. Próxima pergunta. O Luiz e o Rafael dos Reis querem saber mais ou menos a mesma coisa. O Luiz quer saber como é que faz para se alistar no exército ucraniano e o Rafael, como uma pessoa quer saber como uma pessoa não militar pode ajudar os ucranianos. Aí ele fala, por exemplo, eu sou fisioterapeuta, como eu poderia ajudar as forças ucranianas? Irmão, essa pergunta dá o gancho para a gente poder falar daquela parte mais burocrática, administrativa. Sim. Que, que faltou falar na primeira parte. É verdade. Né? Bom, vamos lá. Critérios básicos, requisitos: ter sido militar, falar inglês fluente. Não vou dizer fluente, mas um intermediário já já safa. Pelo menos é você consiga se comunicar ali. Não precisa ser nativo, mas tem que falar inglês porque é exigência. Não cumpre o requisito. O cara não fala inglês, mas é, e também não foi soldado em lugar nenhum. Mas o cara quer ir. Cara, tem gente que se aventura e vai. Hoje, o que pode facilitar o seu ingresso é uma especialização na área de saúde. Como esse guerreirão aí que falou que é fisioterapeuta, né? É, para ele, existe sim a possibilidade. Ele não foi soldado, pelo que eu entendi. Mas ele quer ir lá e se voluntariar? Cara, o caminho que eu vou falar aqui é o caminho que vai servir para todo mundo. O tem que ir para a Ucrânia, fronteira com a Polônia, uma região chamada Medica. Lá tem um posto de recrutamento. O cara tem que se apresentar, dizer que é voluntário para o exército ucraniano, legião internacional, alguma coisa. Porém, não adianta. O cara que não foi militar, não fala inglês, vai chegar lá, vai ter problema, vai ter dificuldade. A não ser que seja da área de saúde. Se o cara foi for enfermeiro fisioterapeuta, dentista, médico, ou coisa do tipo assim, vai ser aceito. Provavelmente, vai ser mandado para um batalhão de combate e vai operar como médico de combate. Não vai pensando que você vai para lá e vão te colocar num hospital lá na capital em Kiev, que isso não vai acontecer. Onde eles precisam de médico hoje? Na linha de frente, no fronte. É lá. E a necessidade ela é real. Então, vamos falar não, beleza, o cara vai ser médico de combate, mas vai, vai operar com a tropa. E aí vai vai lá para frente, vai cuidar da, dos soldados da linha de frente. Então, é um caminho. O caminho hoje é esse, meu camarada, quer ir, quer entrar Medica, é a região de fronteira da Ucrânia com Polônia. Em Medica tem um posto de recrutamento. Lá você se apresenta. E aí eles vão pedir teus comprovantes que você foi militar? Não fui militar, mas tenho especialização. Pô, não tu fui militar, não tem especialização nem fala inglês, meu amigo. Não vai, não vai. Vai chegar lá, vai dar de cara com porta e vai voltar. Vai voltar sem, sem ter feito nada do que você queria. Então, o caminho é esse. Pelo menos ter sido militar e falar o básico de inglês. Pô, não falo inglês. Até existe possibilidade. Dependendo da época, eles aceitam e mandam para unidades específicas, onde de repente já tem alguém do teu país que fala português, coisa assim. Mas não é uma coisa comum, tá? A ordem agora, recente, é só quem fala inglês, porque tem muito problema de comunicação. Tu tá num, numa posição que ninguém fala inglês, aí cara, ucraniano já é difícil falar inglês. Imagina achar um ucraniano que fala português, meu irmão, é tipo ganhar na loteria. Então, a, a, existe esse problema da comunicação que é real. E isso acaba meio que fechando portas, né? Não só para quem fala português, os brasileiros, mas os espanhóis também, que não falam inglês, acabam também tendo a mesma dificuldade. Tá? Isso aí, cara, essa informação é. Ela é pública, a, a própria, a própria cara, Ucrânia quer, quer dar conhecimento público não. disso abertamente e, não e um segundo ponto que aí eu, eu preciso fazer essa pergunta você falou assim porra, o, o, o Brasil nessa questão assim se isso que você está falando aqui pode ser falado é, publicamente assim não tem problema não é para não ser mal interpretado dizendo que está dando orientação incentivando as pessoas a irem ah, para lá quer, né? até pela forma como como tu na rua sendo você foi objetivo e simples e claro na, no que você fez, né? Sim. Aí eu tô te perguntando até para eu saber também até com a forma de proteger o canal, entendeu? Sim. Não, eu eu penso o seguinte: quem quer ir vai, vai por conta própria. A gente que me pergunta se a Ucrânia paga a passagem pro cara ir, se tem esse tipo de incentivo, não tem não, cara. Quem quer vai por conta própria e acaba gastando dinheiro do próprio bolso para poder ir para lá e irmão... Lá é um trabalho voluntário. Isso que a falar fala, ajuda é, humanitária, né? Com tudo que está acontecendo aí, principalmente os profissionais de saúde, porque vocês são muito bem-vindos, né? São muito bem requisitados lá. É, na área militar é outra história. É um posto de recrutamento e tal, mas, cara, a área de saúde, médico, está precisando. Sempre está precisando. Então, o cara que é médico, que é enfermeiro, que é na área de saúde como um todo, ele sempre vai ter uma porta aberta lá, uma facilidade enorme de... De entrar no país para fazer o trabalho de ajuda, né? porque está precisando de verdade. Os próprios hospitais ucranianos não têm médico suficiente. Então, quando vem alguém de fora, igual eu conheci muitos lá, de tudo quanto é país, a Turquia, da China, da Alemanha, da França, da Espanha, médico de tudo quanto é canto, português. Então, tem médico lá, vai para trabalhar. Agora, é como eu disse, Vai acabar entrando em alguma unidade militar. Se você for buscar essa orientação num posto de recrutamento. Não, eu não quero ser militar, mas eu quero ajudar na área de saúde. Então não vá num posto de recrutamento militar, pô. Vá para a capital, em Kiev, e lá tem as unidades de voluntários. Não só de médicos, mas de um monte de outras coisas. Inclusive de transporte, né? de voluntários para remoção, de ferido, de áreas de desastre ambiental, onde teve agora barragem que caiu. Esse tipo de coisa. É, irmão. E você falou agora um ponto. Eu lembrei do recrutamento da Legião Estrangeira do Exército Francês. Uhum. E também é público. Muita sim. gente sabe. Vários convidados já estiveram aqui e falaram: não, tu vai chegar lá, vai ter um posto de recrutamento é e isso. tal. Então, se tem um posto de recrutamento lá na Polônia, é porque não deve ter problema. não nenhum. é na Polônia, é na Ucrânia. Ah, tá. Mas na fronteira próxima, com a Polônia. Perdão. Sim. Entendeu? Perfeito. É dentro da Ucrânia. É a próxima e que, que já sabe que é um ponto de, de, de recrutamento de, de entrada, né? Sim, e como eu disse, é o um exército regular, não é empresa de mercenário de PMC, né? nada disso. É o um exército é. ucraniano que aceita estrangeiro, assim como a legião estrangeira, assim como a legião espanhola já aceitou em outras épocas pessoas de língua espanhola da América Latina inteira, exército da Espanha, entre outros do país do mundo afora, aí, né? Sim. Irmão, olha só, eu sei que a tua motivação não é essa, tá? É, e tu tá aqui, porra, entregando seu tempo, tua experiência, <laughs> porra, motivado em passar o, o conhecimento, passar o conteúdo. É, mas eu preciso te dizer que essa já é a segunda maior transmissão do canal. Nós é já estamos com mais de 90 mil visualizações em um único podcast. Mas de hoje? Hoje, é. Caramba, é. impressionante. Da primeira vez que tu veio, foram 39 mil no total do podcast todo. No total do podcast todo. Né? Mas. Redundante, redundante. Mas, é, então eu sei que não é essa a sua motivação, mas se isso te, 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 te der uma energia a mais. Pô, eu, quero te, eu quero te dizer isso. E estamos pertíssimo de ser a maior transmissão e você vai bater farruinantes. Olha Pô, o peso. Cara, é impressionante. O peso do, do dia que foi quando nós fizemos 105 mil visualizações e um único podcast. Então, nós já estamos com 95 mil. Então, ah, legal. Vamos bater se, isso aí, compartilha aí, se galera Se isso te dá uma energia a mais. Comenta, compartilha. Vamos, vamos lá. Que a rapaziada não vai embora. Tem 5 mil pessoas ainda, cara. Na verdade, eu quero ajudar o canal. E, o primeiro, puder, e o primeiro podcast bateu o pico de 3.800. Então nós estamos com 5 mil pessoas, uma hora da manhã, depois de 6 horas de transmissão. Então, meu irmão. Ah, legal. embora, vamos seguir vou, firme Te dou um maço de cigarro depois do canal. <laughs> vai lá, mano volta. aí. Já, já levantei a vibração do guerreiro, irmão. Corações <laughs> e Mente.